Aqui quem fala é o Cauê, galera, e hoje trazendo mais um vídeo pra vocês, pessoal. Hoje o vídeo aqui estamos meio diferente, estou aqui no meu quarto, aqui de óculos, porque, mano, eu tô acordando muito cedo esses dias, então meu olho deve estar feio pra caramba. E eu pareço mais sensual, né, pessoal? Não, mentira. Sendo que hoje já... Não, hoje não, né? Agora está de noite, ó, deixa eu mostrar pra vocês. Tá de noite, mas eu estou de óculos porque eu sou um cara que... É, eu sou retardado mesmo, né? Mas beleza, pessoal. Bom, esse vídeo de hoje é rapidamente, é só pra falar algumas coisinhas pra vocês, alguns updates. Na verdade, updates não, coisas legais que vocês vão precisar saber. Então vamos lá, galera. A primeira coisa que eu quero falar nesse vlog é o seguinte. Pra você que não sabe, muita gente tá me perguntando no Twitter, no Facebook, no, até mesmo nos comentários. Cauê, quais eventos você vai esse ano? E como eu acho que sempre avisei, como de sempre, os eventos que a gente vai comparecer, que eu digo a gente, vai eu, o TT, a Malena, o Spock, todo o pessoal, a gente vai comparecer na BGS. Que vai ser um evento, pra você que não conhece, é o maior evento da América Latina. A gente vai estar também na X5 Mega Arena, que vai ter o campeonato de LOL, se eu não me engano. A gente vai estar nesses dois eventos. E também vai estar no CEP, galera. CEP, pra quem não sabe, eu não lembro qual que é a... Eu não lembro o que, que é CEP, desculpa. Vai ser um evento em Sorocaba, então se você é perto de Redondezas ou se você é por aí, Sorocaba vai ter um evento chamado CEP. O link vai, de todos os eventos vai estar na descrição pra você ver. E a gente vai nesse sábado, né? Provavelmente esse vídeo deve estar saindo numa quinta ou numa sexta, não sei. E a gente vai no sábado e vai ficar sábado e domingo lá, tá, pessoal? Então quero que vocês vão lá, caso você more perto, venha conversar com a gente, que a gente vai adorar conversar com vocês. Vai ser uma coisa bem louca. Outra coisa que eu queria falar, né? Além desses eventos, a galera sempre pergunta: ah, Cauê, como é que a gente faz então? Esses três eventos é o que a gente vai esse ano, né? Se caso tiver outros eventos, a gente avisa no canal, beleza? Bom, o que também a galera pergunta é o seguinte: caso você vai, galera, eu gosto sempre de pedir, eu sei que é um pouco feio, mas gosto sempre de pedir que caso você goste do canal, leve alguma cartinha, leve alguma coisa que você goste. Tem muita gente que pergunta, acho que até um UFC do meu mandou uma cartinha gigante e pergunta como eu mando isso, galera. Bom, ainda no momento eu não tenho caixa postal, não tenho nada nesse tipo. Eu vou criar mais pra frente uma caixa postal pra poder vocês mandarem esses negócios, só que é meio complicado aqui. Eu tentei, é porque você tem que criar no banco, esses negócios meio... E tá meio complicado aqui no banco, que não tem caixa postal. Eu tava tentando arrumar essas coisas e não tava dando. Mas eu vou tentar arrumar mais pra frente pra vocês. Enquanto não tem a caixa postal, eu peço a vocês que caso vocês forem em alguns eventos, ou se você infelizmente mora longe, infelizmente não vai dar pra mandar agora nesse instante, mas se você tipo mora perto de Sorocaba, ou mora perto da BGS, ou mora... Você vai em algum evento, leva as cartinhas, que eu sempre gosto de ler. Cara, eu tenho... É que não dá pra mostrar agora, mas eu guardo num lugar, eu tenho uma caixa cheia de cartinha de vocês e eu sempre leio. Todas. Porque eu acho sensacional e eu dou muita risada. Eu gosto de caixinha que... Aquela que os caras escrevem bicha memória, escreve: ah, você é um louco. Eu adoro, mano. Eu rio demais, você não tem noção. Eu já até mandei no Twitter, assim, eu gosto sempre de brincar com a galera, no Twitter. Eu mando várias coisas no Twitter bem engraçadas. Que a galera manda pra mim, tipo, mano, eu dou muita risada de vocês, galera. Então, obrigado a cada um que manda as cartinhas, né? Vamos lá. Bom, já falei que qual os eventos a gente vai. Outra coisa que eu queria falar também é que muito obrigado a vocês que estão gostando do novo agora. Eu tô conseguindo trazer vídeos todos os dias agora, graças a Deus. E a galera tá dando uma ajuda pra caramba no The Sims Craft, nas outras séries. Então, muito obrigado a vocês que estão ajudando. Vocês não têm noção de como deixa a gente feliz. Eu tô trazendo praticamente ela diária, né? Eu só... alguns dias eu não trago The Sims Craft, mas praticamente é diárias. Lembrando que hoje, talvez de manhã, o primeiro vídeo seja de The Sims Craft, então tá na descrição aí, ou deve estar por aqui, deve estar em alguma parte, você pode clicar e vai lá no primeiro vídeo do dia, beleza? Então eu acho que é isso, pessoal, eu vim aqui rapidamente, eu acho que deu uns 5 minutos aí, mas eu falei quais os eventos que a gente vai comparecer, caso você quiser levar alguma cartinha, levar um bombom, é cartinha, ó, é obrigação, é obrigation, se você gosta do canal, leva uma cartinha, porque sabe o quanto deixa a gente feliz, pessoal. E é isso, galera, um grande abraço do Cauê, fica aí com Deus e até mais, galera, fui!